Sem balanço dessa abertura aí, pessoal. Olha, tá sendo legal desde o início, abertura também muito boa e amanhã continua e sexta e é um sucesso total. Olha que maravilha. O melhor pôr do sol do mundo, gente alegre, cidade voando alto, cidade empreendendo, cidade incluindo, cidade com gastronomia boa. Viva Porto Alegre, a melhor cidade do mundo. Logo seu trabalho, prefeito. Saúde, vou lá cuidar da chuva agora, tá?